Distância de frenagem. Bem-vindo ao canal do Dr. Multas, criador do maior site sobre direito de trânsito do Brasil. No vídeo de hoje, você irá entender como funciona a distância de frenagem, aquela que é percorrida pelo veículo do momento em que se aciona o freio até sua parada total, ou seja, até ele atingir a inércia. Mas antes de continuar, eu peço para que você se inscreva no canal e ative as notificações para receber os próximos vídeos em primeira mão. Olá, eu sou o Gustavo Fonseca. Gostou do conteúdo? Ficou com alguma dúvida? Deixa aqui abaixo nos comentários. Conhecimento sobre distância de frenagem é uma das bases para a habilidade de direção defensiva no trânsito, pois muitas situações de risco implicam na necessidade de frear abruptamente. A distância de frenagem diz respeito à distância que o carro percorre desde o acionamento dos freios até conseguir parar completamente. Portanto, ela exige muita atenção dos motoristas, que precisam antecipar esse espaço com o intuito de evitar a colisão com outro veículo ou obstáculo. Vale mencionar que o tempo de parada total varia conforme o porte do veículo. Para se ter uma ideia, um carro comum leva menos tempo para frear que uma motocicleta. Vamos a um exemplo? Um automóvel a 80 km por hora, com pneus e freios em bom estado, em asfalto seco, leva aproximadamente 50 metros para parar. Já uma motocicleta de porte médio a 80 km por hora, com pneus e freios em bom estado em asfalto seco, leva aproximadamente 60 metros para parar. Outro fator relevante tem a ver com as condições da pista. Afinal, quando o piso está molhado, o tempo de frenagem é maior. Por isso, os condutores necessitam adotar o dobro da distância de segurança quando comparado a um dia de asfalto seco. Além disso, veículos mais pesados precisam de mais espaço para frear. Por isso, é preciso cuidar quando se transitar perto de ônibus ou caminhões. Se você estiver gostando do vídeo, deixe o seu like. Isso é importante para seguirmos produzindo conteúdos de qualidade aos nossos seguidores. Quesito importante de se levar em conta quando o assunto é distância de frenagem, sem dúvida, é o estado de conservação dos pneus. Afinal, quanto mais desgastados, menor sua aderência à pista. Por isso, além da troca desses componentes no tempo correto, é imprescindível realizar a manutenção preventiva, como a calibragem e o balanceamento. Por fim, cabe ressaltar o que o CTB menciona sobre o assunto. Conforme seu artigo 29, o condutor deverá guardar distância de segurança lateral e frontal entre o seu e os demais veículos, bem como em relação ao bordo da pista, considerando-se no momento a velocidade e as condições do local, da circulação, do veículo e as condições climáticas. Portanto, não adotar a distância de frenagem correta é uma ação passível de multa. Espero que você tenha tirado as suas dúvidas sobre distância de frenagem com o vídeo de hoje. Caso tenha restado algum questionamento, deixe um comentário abaixo para que eu possa ajudá-lo. Por fim, eu reforço o pedido para que você se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o seu like nesse vídeo.